Posso Uncharted e tu? Posso Legacy? Ele confiava o suficiente para acreditar que eu era especialista em coisa qualquer coisa. Roiça lá. É isso também. Roiça qualquer coisa. Aliás, obrigada por manter ele ocupado para nós. Ah, vocês sabem que eu queria ganhar tempo. Se por acaso vocês fossem me buscar. Claro que a gente ia. Sério? A gente não ia, não. Achei que era minha hora. E nada. Eu não deixaria isso acontecer. Meu irmão nunca me deixaria em paz. Realmente. Meu irmão ia ser um saco, mané. Quanto mosquito, chat. Que estranho ver essas estruturas modernas depois das ruínas do Salas. Poxa. Isso deve ser britânico, português, século XIX. Não é tão moderno assim. Moderno. Só madeira. Helicóptero. Circulando. Só madeira, chat. Keck. Keck, né? Keck. O Azavi acha que a gente morreu. E que continue assim. Keck. Então, Nadine. Não me chamo pelo nome. Tá, beleza. Você também trabalhou pro Azad, né? Como você aguentou tudo? Vamos lá. Por aqui. Entendido. Ele torturava você? Sim, ficava falando com aquele inglês horrível. É que... Devia ter trazido meu facão. Deveria. Uma ajudinha? Tranquilo. Quero help. Low, Sam. Pode ajudar a gente, por favor? Pode ir. Não, você é primeiro. Muito obrigado. Nossa. Meu Deus. Chance disso aqui dar certo. 0%. Ai, meu Deus do céu! Deixa eu arrumar minha janela aqui, sua louca. Ai, meu Deus! Foi maluca! Vocês viram isso, chat? Deus do céu! Virutinha ela! Já voltamos como? Na rampa? A gente não pôde nem arrumar o desque dele ali, poxa! Ora, bicho, ora! Posso, Chloe? Meu Deus! Chloe! Tá aí? Tudo bem! Tô bem! Não tá atrás de mim? Tá maluca? Vai vir pra cá também, é? Aí, vamos tentar de novo, chat. Tenho quase certeza que é por aqui. Ok. Nossa. Ok, alright, ok. Ei, hey, cadê o Sam? Acho que ele tá sem corda. Ah, é. Tinha esquecido. Ele dá um jeito. Aliás, obrigada por não assassinar o Sam. Thank ele you. Pode ser útil mais tarde. É isso aí. Pensamento positivo. Ele pode servir de isca, levar um tiro no nosso lugar, se jogar na frente de uma granada e nos salvar. Ela tem um ponto, tá?
Ei. Bui. Ah, né? Ou. Sam! Onde você tá? Indo. Ei, isso deve funcionar. Deve. Eita, nossa, isso é pesado demais. Porra, imagino não. Mesmo. Nossa, você não tava brincando. Eu nunca brinco com nada. Mas não, né, Sam? Não é tudo nada! Então como é que é? É pique! É pique! É morte, é morte, é morte! É ralo! Foi por pouco. Tá inteiro? Quebrou o óculos. Sei. Vai, time! Vamos. Estamos expostos aqui. Olha, me sinto muito mais seguro com ela aqui. Sem ela, eu nunca teria encontrado você, tá bom? Verdade. Tá. Acontece que ela quer me matar. É só você não dar motivos. Toma. Nadine, vê se tem alguma coisa que a gente possa usar. Eu consigo? Não, tá de boa. Vem aqui, eu te dou um impulso. Tá bom, só tentando ser cavaleiro. Observe e aprenda. Ah, subindo. Feito. Tentando ser cavaleiro. Ele podia empurrar, né? Tem porra, alguma não. Coisa aí pra usar de degrau? Tipo uma caixa? Isso vai servir. Mandou bem. Consegui. Podem subir. Vai na frente, Sam. Primeiro os mais velhos. Ah, quanta educação. Não, ela só tá com medo que eu derrube isso e largue você aí. Certo. Ah, e se eu for na frente pra explorar um pouco? Pode ir. Eu não deixaria. Você tem que ser mais legal. Sam, viu algum caminho? Ah, mais ou menos. Vamos precisar dos seus ganchos. Tá bom, já tô indo. Merda! Quase caímos, quase caímos. Você tá bem? É. Hello? Ótimo, vou pegar o gancho da Nadine e... Tem uma ideia melhor. O que você... Não se mexe. Para com isso! Falei pra não se mexer. Inacreditável. Ei, ai. Toma ali também. Até você, Cole. Obrigada pela exploração prévia, Sam. Tá, tá. Deixa a corda ai. Pra mim, por favor. Não. Beleza. Ai. Tem uma caverna lá em cima. Talvez ela passe pelos trilhos. Acho que ela vai na frente. Com certeza, né? Aliacito. Pode ir na frente. Estamos chegando lá em chat. Beleza. Da próxima vez, traz a sua corda. Maluco. Cuidado. Ok. Pegando a corda dos outros aí, emprestada, pô. De meme. Que plano é esse? Tá bom. Não tem muitos deles. Acho que a gente pode... Espera. Esse Asaf não faz nada pela metade. É, vai ser um show e tanto. Opa. Filho da mãe. Shoreline? O que eles estão fazendo? A gente se livrou desses caras. Sam. Digo. Ei. Tudo bem? Sim, tudo bem. Shoreline tá aqui. Por quê? Porque é assim que tem que ser. Tudo bem. Certo, gente. Olha só o que vamos fazer. Eu cuido do cara da direita e vocês duas vão na frente. Ela disse que tava tudo bem. Meu. Pode vencer. Gostou do mundo, isso? Sim, mas isso aqui é pra você. Joga pro chão. Ô, maluca. Bora, chat. Ai, cara.
Ai, tomei uma bala na cabeça. Maluca. Toma, maluco. Merda. Isso, chat. Nossa, no último. Ui. Quase, chat. Ai, Sam. Porra, irmão. Tira nos cara, meu irmão. De brincadeira. Tira nos caras, Sam. Tá. Vai, vai! Ai, Sam! Porra, irmão! Atira nos caras, velho! Tá fazendo o que aqui? Vou deixar a Nadine te matar, pô, seu inútil. Sai! Sai, Nadine! Meu Deus, chat. Pelo amor de Deus, cara. 3 e 2 inútil. 2 inútil. Merda. Essa arma aqui. Eles estavam bem ali. Vai até lá e procura. Peguei. E aí, eu foi? Eles não estão aqui. Tô vendo eles. Merda. Lá boca. Tá vendo ninguém não, príncipe. Fudido! Mata ele, cara! E aí? Vem aqui. Otário. Pelo amor de Deus, chat. Dois incompetentes aqui. Nadine, posso falar com você? Só tô seguindo o seu exemplo. É, mas... Esse RPG de pelo amor de Deus. Talvez, mas talvez não. Vamos lá ver. Talvez sim, talvez não. Vai, recarrega isso aqui.
Você tá bem? É. Vou passar aqui, hein, chat. Acho que dá pra se enfiar aqui. Por cima também. Dá uma mão? Tô indo. A biga. Uma hidrataçãozinha. Dale, dale. Segundinho. Vai primeiro. Valeu. Um minuto. Toma alguém. Um copito. Ali. Tudo bem aí? Oi. Tudo bem. Estamos perto da estação. Não vai demorar muito. Eu. Ah, fala sério. Nossa. 100%, né? Que ia acontecer isso. 100%. Link, tá, chat? Os Batman. Nossa, nossa, droga! Essa viagem era necessária? Não. Estamos perto. Que lindo, dessa. Chat, ó. Ó, toca. Bora. Ah, não! Ela tá viva! Nadine, ela tá aqui! Tudo bem aí embaixo? Eu tava ótima até começar a ouvir as piadinhas do Sam. Onde você tá? Perto da torre de rádio. Nadine, tem algum jeito de subir? Fraser, vamos procurar algo pra você prender a corda. Isso, boa ideia. Thank you. Tenho algo pra você. Prende isso naquela escora. Tô indo. Pronto. Ok, pode subir. Esse barulho não tá legal. É bom aguentar, tá? Nossa. Meu Deus. Aguenta aí, pessoal. Sam, segura essa barra. Tô indo. Ah, droga. Ela parecia resistente. Meu Deus, chat. Obrigada a vocês dois. Muito bem. É, nada mal. Considerando que a ideia foi dela. Quem que eu mesmo? Então o Azab nunca disse nada. Mas morri. Juro que não. Só ouvi os homens dele dizendo que o exército indiano foi cortado com conhecimento que eles queriam ajuda do cara. O Azab deve estar desesperado. É, ele achou que lá ele disposto a aceitar dinheiro de mim. Quer dizer. Esquece. É verdade. É, né? Isso é true. Porque, né? Imagina o que você tá fazendo. Eu vou te atropelar, hein? Ah. Vai. Tá preso. Da front. Dá uma mão. Claro. The doubles. Doubles mão. Doubles hand. Ah, tem que funcionar. Vai. Ok, agora vamos reto com esse vagão aqui. Vai daí, Sam. Ei, acho que isso pode funcionar. Bem que então você sai daí. Podia ajudar se quisesse. Não precisa, vocês conseguem. Meu Deus. Cuidado! Essa me pegou de surpresa. Estão bem? Tudo bem. É, sim, mas nosso caminho para subir já era. Talvez tenha um jeito de passar por dentro. Não, não dá. O caminho por aqui tá bloqueado. Ah, ótimo. Uma escadinha aqui, Sam. Meio alto. Sam. Little high. Você é alto o bastante pra alcançar a escada. Vem, te dou um pezinho. Eu te ajudo. Little. Quanto mais, melhor. Sim, é. Tá tudo tranquilo por aqui. Quando você quiser. Mais pesado que parece. Ah, merda! Foi mal. Ótimo. Consequente. Tem alguma escada sobrando em cima, Sam? Dá uma olhada. Os últimos dias foram bem loucos, hã? É, nunca achei que eu encontraria o Sam do Lake de novo. Sabe, eu também não sabia se podia confiar em você. Tive que testar primeiro. Tipo me fazer esperar por você 2 horas numa zona de guerra? Com certeza, custou minha paciência. Nesse caso, eu estava atrasada mesmo. Tinha uma garotinha no mercado que me vendeu um cachecol. Ela não aceitava não como resposta. Tá bom.
É true. Vocês duas voltem pros trilhos. Encontrei uma coisa que vai funcionar. Tá, já tô indo. É. Aqui que a gente veio até aqui então, Sam. Tô maluco. E aí, Sam? O que encontrou? Achei uma caixa. É lógico, né? Ó. Vou empurrar pra baixo. Sozinha ela não terá altura suficiente. Ah, é verdade. Tem razão. Vamos fazer meu Deus. Caminho. Encontramos você no caminho. Isso aí, isso que é usar o miolo. Como? É, o cérebro é figurativo. O miolo significa o cérebro. Não foi meu isso Deus, que Sam. Eu imaginei. Era um elogio, caramba. Meu Deus, Sam. Essa expressão, a última vez que eu vi foi em 1945. Só pra, né? Fins de conhecimento. Vamos lá, fazer uma troca. Conhecimento. Bom dia. Vocês duas estão ótimas aí embaixo. Né, seu palhaço. Ok, pronto. Beleza. Lá vai bomba! Perfeito! Vamos! Tá maluca? Vamos, pode subir! Isso aí, é, senhorita Ross? Não me chama assim. Bom, é cordialidade profissional. Então eu prefiro madame. Madame, assim não dá. Tá aqui. Perfeito. Opa! Opa, papito! Frasco britânico de pólvora. Opa, papito! Opa, opa! Epa, upa, opa, upa! Toma ali! Acho que deixei esse passar. Ah, é? Sure. Thank you. Obrigado, obrigado. Olha, Carline. Quase chegando. Sam, pode usar minha corda. Pode, ele pode usar a minha. Clube da cordinha, clube da cordinha. Toma ali. É óbvio, vem. Tá clean. Aqui. Salve o Pontifex. Bom, isso tá ficando cada vez mais. Boa tarde, meu querido. Somando os homens do Azav e da Shoreline, deve ter uns 20 caras aqui. Espera aí. O que tem naquela caixa? Armas. Munição, talvez. Ah, talvez. Achei que a Shoreline não negociava armas. Nós. Eles não. Esquece a caixa. Quero saber cadê a presa. Então, o Azav está ali com... Orca. Quem? Meu antigo o traidor. Eu lembro desse cara. É, lá tá ele, com aquele mullet nojento. Né? Hã? Ela entendeu. Tá bom, negócio fechado. O Orca tá com a presa. Vamos tirar isso dele. Ei, espera aí. Que tá um plano, gente. Como eu disse, tem mais de 20 caras ali. Relaxa. Faz mal pra saúde. Tanto Opa. Orgulho. O que aconteceu? Destrave as armas, pessoal. Nenhuma palavra dos vigias, então tá limpo. Tome cuidado com a senhorita Ross. Beleza? Ótimo. O helicóptero tá voando. E lá se vai a nossa força. Não. Eles precisam de nós. Ou seja, a gente... Vamos derrubar esse idiota. Vamos.
parece que ele viu. Queixa, o nome é Si. É. Você enfraquece a amizade assim. Ali embaixo. Eu tô vendo, mas. O helicóptero, príncipe. Aqui é melhor ainda, chat. Meu Deus. Atenção, chat. O que está acontecendo aí embaixo? Tem um cara morto aqui. Elas estão aqui. Vamos terminar o serviço. Vasculhe e achem o alvo, troca! Ninguém pra cá, chat. Marcado, pelo menos. Segura aí. Acho que tem alguma coisa. É nada, não. Como é que você me viu? Nada. A 12. Beleza. Eles foram por ali. Dá uma olhada. Aqui no total. Entra naquela escada. Vai, Chloe. Você não vai andar, não, princesa? Você não anda? Colada na parede? Ah, entendi. Desculpa. Acabem com elas. Otário. Eu tô tentando. Pelo amor de Deus. Então, chat. Sumimos. Perfeito. Tem aqui, tem lá. Ai, meu Deus.
teto aqui embaixo. O que está acontecendo? Cuidado! Outro cara morto! Ainda estão aqui, droga! Meu Deus, bora. Não pode vencer. Ok. Gente, reforço chegando. Não! Meu Deus do céu, chat. Vasculha aquela área! Morra! Faz esse imbecil cair! Morra, Ceia! Procure explosivos! C4, RPG, qualquer coisa! Cadê esse imbecil? Você tava falando aí? Procure pra central!